E aí galera, aqui quem fala é o Mano da Kombi e bem-vindo ao vídeo de apresentação e gameplay de Hellish Quart. Ele é um game de luta, mais específico um game de esgrima do século XVI e XVII. O que me chamou bastante a atenção dele, além da época em específico, é o realismo do combate. Então vamos pressionar aqui o Start. Lembrando que ele ainda está em acesso antecipado. O modo história ainda não tem, é somente uma cutscene. O modo luta eu já vou apresentar para vocês. Aqui no treinamento tem um tutorial que mostra umas ceninhas, ensinando o básico. E aqui tem a prática, caso você quiser testar a movimentação de cada personagem. E aqui tem a prática versus player, que é o modo PVP do game. Ele tem o modo... Você pode jogar tanto split... não seria split screen, né? Mas consegue jogar localmente com um outro jogador. Se os dois tiverem controles, dá pra jogar. Ou também o sistema online. Só que o sistema online ainda tá bem... ainda não tá de fácil acesso. Então, aqui no opções, no gráfico, eu já deixei todo no high mesmo, já que ele é um game bem leve e bem otimizado, eu achei. Então, customization, praticamente não tem nada aqui ainda. Você só pode tirar e colocar o chapéu aqui de um personagem e dessa personagem também, da Isabela. Então, agora vamos para a parte dos modos de luta, que é realmente onde tem a gameplay do game. Aqui é o modo survival, como todo mundo conhece, que você vai lutando com ondas e ondas de inimigos, até vai sobrevivendo até onde conseguir. Aqui tem o story buff, que é sinceramente meu modo preferido, onde você tem uma infinita série de combates, onde tudo é aleatório. O personagem que você joga, o personagem que você luta, o local onde você vai lutar é tudo randômico. Até a quantidade de rodadas é randomicamente. É um modo bem interessante e bem dinâmico. Excelente para caso você quiser treinar com vários personagens. Aqui tem o combate clássico, que é versus a CPU. Você seleciona o seu personagem e o personagem da CPU para jogar contra. Aqui seria o co-op local, né? Ou o co-op local não, o PVP local ou PVP online. Esse Right of Way, eles adicionaram agora nesse mês de novembro, no último update. Ele é um modo bem interessante que eu vou apresentar para vocês logo em frente. Aqui tem versus CPU e versus o player, né? E aqui é CPU versus CPU, para você ver como que a IA se desenvolve no combate e ver quais as táticas que ela utiliza. Então, sem mais enrolação, vamos iniciar primeiro esse modo aqui, ó. Na verdade, vamos iniciar aqui o versus CPU para mostrar o combate clássico mesmo. Só essa rodada. Aqui tem o Sharp e o Udem. Vamos aqui no Sharp mesmo, que é a graça do jogo, né? Que você consegue ter realmente um combate bem visceral. Lembrando que esse game é bem violento, então não é recomendado para todo tipo de público, que ele tem mutilação, bastante mutilação e sangue. Então, aqui tem 8 personagens jogáveis. Tem o Kalkstein, a Isabela, o Gideon, o Jacek, Barabás, a Mary, László e o Father Zera, que é, acho que foi o último personagem que adicionaram nesse último update. Esses dois personagens aqui, ó, onde eu não tô conseguindo selecionar, e esse outro aqui, ó, com elmo de colonizador, eles não estão jogáveis ainda. Talvez mais na frente apareça eles, né, pra se jogar. Então, vamos selecionar aqui um. Eu vou selecionar o Jacek. Achei ele um personagem bem da hora pra se jogar. Tanto para início quanto meio de jogo, ele é perfeito. E vamos ver um outro. O padre deixa para depois. Vamos selecionar o alemão aqui, o Kalkstein. Você pode escolher o jeito que a IA vai se comportar. Maneira passiva, defensiva, tendo alta manobridade ou agressiva. Provavelmente isso aqui é a dificuldade da IA. Eu vou colocar de manobridade mesmo. Aqui tem o quanto você quer afiado, a lâmina do inimigo. Vou colocar afiado mesmo. Aqui tem como selecionar a arena onde vamos lutar. Eu particularmente gosto bastante dessa arena aqui. E esse game também me conquistou por um outro motivo. E esse motivo eu já vou mostrar pra vocês. Então, esse game me conquistou também pela sua trilha sonora. A primeira vez que eu escutei, nossa, eu viciei nela. Lembra muito a pegada The Witcher, aquelas músicas meio eslávicas, aquelas batidas de tambores, é muito irado. Então, o combate dele é bem simples de se aprender, não tem segredo. O personagem automaticamente se defende sozinho. Se você não atacar o seu inimigo, o seu personagem defende automaticamente. E apertando o analógico duas vezes para trás, duas vezes para frente, ele dá tipo um dodge. Dá aquela esquivadinha aqui, ó. Se aproxima e dá a esquivada para trás. Se você atacar o seu inimigo, você não consegue se defender. Então, você tem que escolher o momento certo para atacar. E como ele é um game de esgrima que eu achei bem realista, qualquer cortezinho você perde a rodada. Então você tem que pensar muito bem antes de atacar. Não pode ficar esmagando o botão. Tá. Vamos atacar? Aí, ó. Ele foi mais rápido que eu. Que é algo bem característico dessa época, né? Essas espadas, assim, elas eram não tanto para defesa, mas era para ataques rápidos de corte, né? Ó, já deu um cortezinho de leve. Foi. A bandeirinha vermelha em cima é a rodada que, na verdade, são 3 rounds, né? Cada bandeirinha vermelha, você perdeu um round. Você tem que, pra você ganhar uma partida, você tem que derrotar o inimigo 3 vezes. Ou acertar ele, né, criticamente. Olha. Ele ataca, eu defendo. Na hora que eu atacar ele, ele se defende. Então tem que meio que manter um ritmo cadenciado pra pegar o inimigo bem de surpresa. Lembra até uma dança, né, esse estilo de combate, é bem da hora. Ó, vocês podem ver que a movimentação é bem realista. A postura deles, tudo é bem pé no chão. Eu não sou um cara que entende de esgrima, mas você percebe nesses detalhezinhos que realmente o game é bem... Eles se levam bastante a sério, né, nessa questão da curiosidade, né. Porque nessa época ainda a pólvora, né, armas de fogo ainda estava bem no início. A arma de fogo era algo bem precário, era bem impreciso. Então a maior parte do combate se resolvia em duelos de espada, na maior parte das vezes, né. já que eles passam no século XVI e XVII, ainda tinha esse estilo de lâminas. Aí eu ganhei. Você pode, vocês perceberam que qualquer cortezinho você já derruba seu oponente, né? Qualquer corte crítico você já acaba com seu oponente. E agora eu vou mostrar por cada tópico esses modos aqui de jogo. O Survival, o Story Buff e o Right of Way. Então vamos aqui para o Survival. Esse Wooden é caso você... depende, caso você não curte muito a violência do jogo, você pode jogar esse modo Wooden, que é com as espadinhas de madeira. Que aí não tem mutilação, não tem sangue, é tipo umas batidinhas bem de leve, de madeira. Então, vamos escolher o personagem aqui. Essa Mary, eu já tô prevendo que ela vai ser bem apelativa no PVP. Ela é a personagem mais apelona desse jogo. Eu acho que eu vou até jogar com ela pra mostrar pra vocês o porquê ela é apelona. Vamos colocar ela aqui, a Mary. Eu consegui chegar até na 10ª rodada, né, 10ª partida, nesse modo survival. Tá. Aí as arenas são selecionadas aleatoriamente e o inimigo também. Vocês perceberam o porquê ela é apelativa. O inimigo já está mais atento. Essas estocadas que ela dá, você não consegue defender. Essa estocada você só dá para esquivar. E é muito rápido quando ela dá essa estocada. Então vocês já se ligaram porque ela é apelativa. Se vocês jogarem no PVP, provavelmente vocês vão passar raiva com ela. Jogando contra ela, né? Aqui, ó. Vocês viram? Ela é muito rápida. Apesar dela ter uma defesa bem baixa, ela tem um nível de agilidade e estocada bem rápida. Então ela tem que ser, você tem que partir pra ela, com ela no modo agressivo. Tem que ser sempre ostensivo, não pode ser defensivo com ela. Aqui, ó. Parte pra cima. Não fica com receio não, parte pra cima e ataca o inimigo. Ela tem tipo uma rapieira. Pra quem joga Dark Souls tá ligado como essa arma é apelativa, né? Ainda mais no Dark Souls 3, que essas estocadas também dá bastante dano lá. Dependendo da sua build, né? Mas aqui no Hellish Quart também mostrou que na história real esses personagens com rapieira também eram bem apelativos. Ah, viu? Ela é bem apelativa. Combate se resolve em questão de segundos. Esse que é bem irado desse game. E o load desse game eu achei bem rápido. Eu acho que eu não vou precisar nem fazer corte, porque ele é bem rapidão, o load. Ó, o personagem não conseguiu nem atacar o Father Zera. Eu não consigo dar nem tempo de atacar. Já era. Nossa, foi na cara essa aí. Então, aí o combate basicamente é isso. Você se defende automaticamente, caso não estiver atacando. E apertando 2 vezes o analógico esquerdo, você dá essas esquivadas, né? Aí o quadrado, triângulo, bolinha, X, dá os ataques, né? Cada ataque dá um estilo diferente. Por exemplo, esse ataque aqui que eu dou com ela, que eu dou tipo uma investida para frente e dou uma estocada, é 2 vezes o analógico da esquerda e o quadrado. Aí, ó, tô enfrentando ela também. Esse é o famoso impasse. o chamado double kill, né? Que é... os dois personagens se matam. Eles atacam ao mesmo tempo e os dois se ferem criticamente. Aí, ó. O famoso Nemesis. Tentando o mesmo personagem. Perdi. Cheguei até a 7ª partida. Agora vamos jogar o Story Buff, que é particularmente meu modo preferido, onde tudo nesse modo é aleatório. Vamos no Sharp mesmo, que é a graça do jogo, né? Vamos combinar. Ó, tá tendo uma tempestade lá fora. Bem irado esse cenário. Deixa eu ver se eu consigo... Perdi. É, tem uma parada aqui que você consegue dar tipo um fatality no seu oponente. Você tem que se aproximar... Então, você tem que se aproximar e apertar R1. Perdi. Por querer tentar dar esse fatality, me ferrei. Você tem que esperar o momento certo. Se você estiver muito perto do inimigo, você consegue dar um soco nele. Aí sai meio que uma desnorteada nele. Aí cada personagem, você vai perceber que ele tem um estilo de combate bem diferente. Cada um é bem específico. Por exemplo, aquela que eu usei no Survival, a Mary. Ela é bem... você vê que ela é bem ágil, bem rápida, mas também tem uma defesa bem fraca. Essa aqui é a Isabela. Você vê que ela usa uma espada bem padrão medieval, né? Aquela longsword que chama, né? Espada reta. Ela tem uma defesa ótima. Só que o maior problema dela, ou o maior defeito, é... que ela tem os ataques bem lentos. Foi. É, deu um delay ali, mas você viu que é bem irado essa... quando você aperta o botão R1, né? Só que é bem arriscado, porque você tem que estar bem pertinho do personagem. Ele conseguiu me ferir, mas parece que foi um ferimento de leve, né? Eu dei, tipo, quando eu dei um ataque mais crítico nele, foi ele que ficou imobilizado. Esse cenário aqui também é bem irado. Ó, você vê que a Aya fica sempre esquivando quando... Nossa! Você vê que aí ela sempre fica esquivando quando eu dou essa investida, né? Porque eles sabem que essa Mary aqui, mano, é complicado defender. Então, como eu falei antes, esse modo aqui é excelente pra caso você quiser treinar com todos os personagens, de maneira bem dinâmica e rápida. Cenário bem macabro, né? O pessoal na forca aqui, machadão ali atrás. Então, aí esse game tem tipo um foco maior no leste europeu, né? Naquelas regiões da Polônia, talvez da Ucrânia, onde teve muitas invasões turcas, né? O Império Turco atacou e conquistou várias regiões daquela época, né? Isso aqui é o... acho que é László que chama. Já tem um jeitão turco mesmo, né? Bem da hora a vestimenta de cada personagem. Você vê que cada vestimenta já percebe de que região é aquele personagem. E fica bem icônico isso, né? Dá uma diversidade bem grande pro game. Foi. Cara, essa trilha sonora é sensacional. É... realmente é algo que fica muito na cabeça, né, essa trilha sonora. Sai. Esse tiozão aqui também, ele é bom. Essas espadas curvadas, elas são excelentes pra tudo. Tanto pra defesa, quanto pra ataques rápidos, né? Só que você tem que estar meio perto do inimigo pra atacar. Ah, e esse modo, eu esqueci de falar. Quando você ganha uma partida nesse modo, ele aparece mais historiazinhas, né? Tipo, histórias que aconteceram, né? É bem legalzinho. Pra quem entender inglês, é bem legal isso aqui, ó. Por exemplo, no século XVII, a espada especial... ganhou bastante visibilidade nas casas da corte. Ela era usada para execuções públicas. É aquelas espadonas gigantes, né, que... acho que é parecida com aquelas do Game of Thrones, né, que é aquelas espadas gigantes feitas para decapitação. Já que não existia a guilhotina nessa época, ainda ia ser inventada, né, ainda faltava mais uns 100 anos. Mais de 100 anos pra inventar a guilhotina. Então tinha que ser no machadão ou na espadona. E algo muito comum nessa época eram esses duelos mesmo. Parecido com aqueles duelos do Velho Oeste. Onde se uma pessoa, um nobre, se sentisse desonrado, ele podia duelar com a pessoa que causou essa desonra a ele, né? Ou por questão de... vida amorosa, né, ou por causa de traição, questão de dinheiro, perdeu a aposta e tem que duelar. Assim, era bem comum esses duelos na época. Ainda mais pro pessoal mais nobre, né, que já tinha um treinamento marcial maior e tinha mais condições de pagar por um bom equipamento. O que um verdadeiro cosaco precisa? Pão, estepe e o céu. O pão. Os cossacos lembram um pouco os mongóis, né? Nessa questão de ter uma vida nômade. Toma. É meio que dá uma... acho que desarmando também o personagem, você ganha, né? Você vê que na hora que você ataca o personagem, ele solta a espada. O que é ferido. Às vezes o ferimento não é nem tão grave, né? Mas por causa que você desarmou ele, você ganha. Tá, eu vou lutar essa partida aqui, eu já vou mostrar outro modo. Então, galera, esse Right of Way tem o versus CPU e versus o player. Só que esse modo aqui, eu acho que ele é excelente para jogar no caso, em caso PVP. E por quê? Ele tem um sistema que, mesmo se der impasse, o primeiro que atacar conta como vitória. Eu sei que tá meio complicado de explicar, mas no combate eu vou mostrar para vocês. Deixa eu colocar o Kalkstein. Versus... o László. Vamos colocar uma nombridade. E Sharp. Então, quando você vai lutar no modo normal, é bem comum dar esses impasses, né, que se chama. Normalmente é chamado double kill, né, que os dois se atacam ao mesmo tempo e dá um impasse, ou seja, ninguém ganha e ninguém perde. Já nesse modo Right of Way, mesmo se der um impasse, vai contar quem deu o primeiro ataque, ou seja, quem partiu pra cima primeiro. Aqui, ó. A coroinha é o personagem que tá prestes a atacar. Normalmente esse modo eu acho que vai ser mais utilizado para PVP para acabar com esses impasses, né? Que é bem comum no modo normal. Tá, a coroinha é quando o personagem tem a intenção de querer atacar. Aí, se ele atacar com essa coroinha, marcando na coroinha, é porque ele foi o primeiro a atacar, né? Ou seja... Eu queria ver se eu conseguia dar algum impasse para vocês verem isso. Já que provavelmente esse game vai ser muito utilizado em competitivos, né? Essa neve aqui deixou o personagem mais lento, a impressão. Então vamos. Eita! Aqui a mão do rival. Deixei o maluco maneta. Tá, vamos colocar o Barabás versus o Jacek. Já que os dois têm um estilo de combate bem rápido, né? Aí vamos tentar dar um impasse para mostrar como que funciona esse modo direito. Cara, esse personagem é bom, esse Barabás. Ele é um personagem bem versátil. Aí, ó. Deu um impasse. E eu ganhei porque foi eu que ataquei primeiro. Mesmo ele me atingindo, foi eu que dei o primeiro ataque, né? Então esse é o Right of Way, né? Como funciona, né? Então, galera... esse é o vídeo, obrigado por assistirem. Agora eu vou mostrar o modo história, mas na verdade o modo história é só uma cutscene. E até a próxima! This father, old man, is walking through the yard, and his son, dressed up as a Turk, rides in through the gate. Old man just ran, scared, like he saw the devil himself. And the son is chasing him. He yells, "Stop! I am your son!" And old man just lost his wits. He died soon after that. That's how scared he was. Look. Jesus, Mary. It's him. The infamous. The bandit. There are just two of them. There's a reward. All right. You have your pistol? Uh-huh. You're coming with us. Or we can shoot you right here. No difference to me. My brothers, you must have mistaken me for someone else. Jesus!